Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam ótimos. Hoje eu vim trazer pra vocês aqui um vídeo falando sobre meus perfumes de celebridade que eu tenho na minha coleção e que tem uma ótima rendição na minha pele, que fixam bastante, tá? Nem tanto, fixam moderado pra ótimo. E tem uma projeção assim magnífica por serem perfumes de celebridade. Alguns que eu tenho aqui são muito bons mesmo. Espero que vocês gostem do vídeo. Então já vai deixando aquele like. Curte, compartilha, se inscrevam, pra poder ajudar na divulgação também, né, gente? Pra ter sempre novidades aqui pra vocês, porque eu gosto de trazer coisas, assim, novas e diferentes. E que nem os últimos vídeos que eu tinha feito, sabe? Espero que vocês gostem desse também. Vou parar de enrolar, então vamos lá. You were clapping in the nosebleeds. Bom, gente, se eu estiver conversando com vocês assim, olhando pro além, o além que eu falo é aqui, ó, porque tem um espelho quebrado ali que acabou de quebrar, caiu no chão, esse tipo, já era, fudeu tudo, porque já é meu terceiro espelho que quebra, né? Então, né, eu prefiro acreditar que é sorte mesmo, porque eu não acredito nessas coisas, então vamos lá. Vamos lá, vou citar alguns aqui. Alguns tem até resenha no canal, tipo assim, resenha com outros perfumes específicos nas notas e tal, e alguns não, eu vou estar falando aqui, entendeu? Os que tiver... Aí eu vou estar falando qual que tem aqui no canal, vocês podem pesquisar. Esse daqui é o Outspoken da Fergie. Esse perfume é incrível. Ele é um oriental amadeirado, mas ele tem esse toque meio frutal, sabe? Ele é bem misterioso, sabe? Com fundo incensado, ele lembra uma Marie. Ele é incrível, gente. Incrível, incrível, incrível. Ele tem já a saída de açafrão. Tem o cassis, a carambola. Ele tem também o vetiver e o couro no fundo. Ele tem madeiras de ebano. Tem baga silvestre. Ele tem tuberosa na lata do meio dele. E também tem a flor de maracujá. Ele é um perfume bem gostoso, bem misterioso. Fixação muito boa mesmo. Projeção assim, moderada. E ele deixa um rastro gostoso, gente. Sério, vai te render elogios esse perfume. E o próximo perfume é esse daqui, Wild Orchid. Esse daqui é o da Beyoncé, né? Da linha Hit, né? Ele é muito gostoso. O meu favorito é aquele laranjado, sabe? Maravilhoso. O Hit Hush. Mas ele não fixa tanto assim, não. Mas ele tem uma saída bem explosiva. Mas esse daqui, sim, ó. Esse daqui ele fixa moderadamente. Uma projeção dele é bem suave, muito gostoso. Ele é bem doce. Ele é um floral frutado. Ah, ele é muito gostoso, gente. Tem a saída, assim, de néctar de coco, sabe? Só que ele é uma coisa, assim, mais doce. Tem o romã também na saída. Ele é muito gostoso, muito bom. Muito gostoso. Ele gruda na pele de uma forma, sabe? Maravilhoso, sério. Ai, muito bom, muito bom, muito bom. Ele tem a magnólia, a orquídea. Madeira branca de fundo, tem um âmbar. Mas ele é bem docinho, bem... Bem docinho. Nossa, você sente a suculência dele, sabe? Chega a dar água na boca, chega a salivar, sério. Todo mundo que vem aqui sente esse perfume, nossa, ama. Esse perfume impregna nas roupas, sério mesmo, gente. Ele é muito, muito, muito gostoso. O próximo, esse daqui, o Femme, da Lady Gaga. Esse perfume aqui é muito gostoso, bem diferenciado, muito bom mesmo. Ele tem notas bem exóticas, sabe? Ele tem a Belladonna, né? Que é essa nota... Que é essa planta, né? Essa planta venenosa tal, que tem as frutinhas pretas, né? Maravilhoso esse perfume. E, sei lá, esse perfume ficou bem diferentão. Teve maior apologia em cima desse perfume. Mas ele é incrível. Ele tem açafrão, ele tem incenso. Ai, ele tem damasco, ele tem mel. E ele é incrível, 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 incrível. Sério. Fixação mediana, projeção moderada pra suave. Muito gostoso mesmo, sabe? A saída dele que é mais explosiva mesmo, mas ele é tranquilo, ele é ótimo. Tem um perfume aqui nacional, que é esse daqui, o Elegance Noir da Ana Hickman. Ele me lembra lá no Itressor, mas ele não vai ter aquela a rosa negra, morango, essas coisas não, sabe? Mas tem algumas notas bem parecidas, ele me lembra bastante lá no Itressor. Tanto que eu peguei ele só por causa disso mesmo, que ele é maravilhoso, magnífico, incrível. Ele tem a lichia na saída, o pêssego, pera. Deixa uma coisa bem cremosa, sabe? O pêssego. Ele tem a frese. Um fundinho de cachimir com a baunilha. Uma delícia, maravilhoso mesmo. Com um toque de sândalo, né? Deixando ele bem assim, misterioso, sedutor. Ele tem uma fixação, assim, muito boa. Ele tem uma projeção moderada. E deixa aquele rastro suave, incrível, magnífico mesmo. Tem esse daqui, ó.
Cadê a tampa? Esse daqui que é o Believer, da Britney Spears. Ele tem notas, assim, muito gostosas, sabe? Essa goiaba dele deixou ele bem diferente. Então, sabe, um perfume bem diferente, com um cheiro bem diferenciado. Pra um perfume de celebridade, bem, assim, incrível mesmo. Você sente a suculência da goiaba, com esse toque da tangerina, mas eu sinto sim a goiaba presente nele. Ele tem a Madre Silva, tem a flor de limão. Ele tem o orize pra ele no fundo. Ah, esse perfume é muito gostoso mesmo. Bem diferentão, sério. Todo mundo que sente, ama. Bem exótico também, eu achei esse perfume exótico. Próximo, esse daqui, o Clear Queen. Acho que foi um dos meus primeiros perfumes de celebridade, foi esse daqui, olha. Incrível, esse perfume é muito gostoso, tem uma baunilha assim, bem presente, um docinho bem gostoso. Ele é um floral frutado também, se sente a saída dele de ameixa com a bergamota, mas eu sinto mais assim, a baunilha bem, bem explosiva. Ai, tem um praliné no fundo, cachemire, e ele é incrível, incrível, incrível. Muito bom, fixação mediana, projeção mediana também. Tem um que eu amo muito, gente, já tive dois frascos dele, que é esse daqui. O Naughty Remix, né, da Britney. Esse perfume, sim, é incrível, gente, perfeito. E aí ele tem um cheiro bem sedutor, bem marcante, sabe? Ele é um perfume marcante, é um perfume sexy, incrível. Ele tem chocolate branco na saída. Ele tem orquídea, tem o cupcake. Ele é bem cremoso, bem encorpado. Nossa, esse perfume é incrível. Ele tem a raiz de ouriz no fundo, notas amadeiradas. Um fundo, assim, almiscarado, né? Ele é bem sexy, gente. Bem sexy mesmo. Um perfume bem diferentão. Sempre que uso esse perfume, pessoas perguntam que cheiro é esse. Não. Sério, gente. Muita gente acha esse cheiro magnífico. Porque ele é incrível, incrível, incrível. Pra um perfume de celebridade, ele é foda, tá? Top. Um dos meus favoritos. Esse daqui é da Christina Aguilera. Esse perfume é incrível. Amo, gente, o cheiro desse perfume. Esse perfume é que eu peguei, por quê? Falar de novo, né? Porque parou. Eu queria muito o Lanvin Tresor, só que não deu pra me ter o Lanvin Tresor quando eu fui lá na C&A, tá? Minha mulher tava esporrifando lá o perfume. Já contei essa história e tal. E eu senti o Lanvin Tresor, amei. Falei assim, gente, eu falei, não posso agora, né? Agora tava na Rinne, vi esse perfume lá, falei assim, gente, é preto, eu quero sentir, né? Porque eu amo frascos negros, assim, sabe? Bem diferenciados. Quando eu senti o perfume, me vem na mente o Lanvin Tresor, só que não parece nada, não tem nada a ver. Ele lembra o Euforia do Calvin Klein. Tô falando que ele tem a mesma pegada, sedutor, sabe? Afrodisíaco, bem sexy, instigante. Só que esse daqui é bem moderado mesmo pra suave, entendeu? Ele é moderado, tem uma fixação assim mais ou menos, uma projeção assim bem suave, mas vai te render elogio se a pessoa estiver perto de você e sentir esse perfume. Porque esse perfume aqui, ele marca, mas uma marca assim pra, marca assim de um toque sensual, entendeu? Não marcando assim de deixar rastros no ambiente, não. Mas esse perfume é muito gostoso, ele é incrível, incrível, incrível. Ele tem romã, tem ameixa, ele tem um fundo de cachemir, ele tem rosa também no meio, tem jasmim, ele é incrível, incrível, incrível. Tem um outro também de celebridade, que é esse daqui, o Pulse New York. Esse perfume é incrível, gente. Quando eu usei, quando ele chegou, eu consegui ele num desapego, tá? Mas eu usei bastante, ele vem praticamente quase cheio. Veio pra cima aqui do seu um pouquinho, ó. E consegui ele num desapego e tal. Tava super barato, porque a menina tava vendendo ele, né? Que tava desapegando. Aí ele tem, ele é muito gostoso. Ele tem a saída de framboesa, você sente muito essas frutinhas, sabe? As frutinhas roxas, essas coisas assim, sabe? Você sente muita framboesa nele. Tem o romã, tem a orquídea no meio. Ai, ele tem um fundinho de ouriço também. E ele é maravilhoso, mas eu sinto muito a framboesa nele, sabe? Uma coisa assim, um frutal bem gostoso, sério. E ele, gente, marcou, usei ele, fiz um teste nele e tal, saí à noite pra ir pro curso. E recebi muitos elogios, a gente incendiou. Sério, as primeiras horas incendiou, assim, o ambiente. Falei assim, gente, não tô acreditando. Sério, eu fiquei assim, de cara, sério. E a menina falou assim comigo, nossa, tá cheirando muito, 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 muito. Que perfume é esse? Tá? Perguntou.
E era esse daqui. Aí depois, tá, no intervalo, depois de umas 2, 3 horas, não tava tão presente assim, sabe? Já tava, e ela tava falando do perfume, né? O perfume tinha impregnado na área dela. Mas não tava dando pra sentir depois dessas 3 horas assim, não, sabe? Intenso não, mas intenso mesmo foi só no começo. E eu amei a experiência com esse perfume. Incrível. Tá, o próximo. Será que eu falei de todos? Não. Tem esse daqui também, né? Que é de celebridade. Que é o da Paris Hilton, que é o Fairy Dust. Esse perfume aqui é magnífico, eu já falei muito bem dele no outro vídeo, eu falo os detalhes, sabe, das notas e tal. E lá eu especifico naquele perfume, naquele vídeo lá, sabe, perfume de cada dia, lá eu especifico mais sobre esse perfume aqui. Ele tem uma saída bem assim, ardidinha, sabe, que deixa o nariz meio que dormente, sabe, ele é muito incrível, gente. Olha, ele tem um cheiro assim, inusitado, sério, incrível, incrível. Lá específico, tá, gente? Podem ir lá. Próximo, esse daqui, o True Odor da Madonna. Sério, eu procurei por esse perfume por mais ou menos quase 3 anos, gente. Sério, em busca desse perfume. Procurei em vários sites esse perfume aqui e não encontrava tal. Aí, certo dia, esse ano mesmo. Meu Deus, quase cai. Certo dia, esse ano mesmo. Aí a Karina me mandou mensagem e falou assim: André, você vai querer o perfume que eu tinha pesquisado com ela, né? Ela falou que não tinha, não conseguia, era muito difícil. Ela vai lá e fez uma viagem pra fora. Aí, quando ela voltou. E ela achou esse perfume lá, né? Falou assim, vai querer e tal. Ela mandou mensagem pra mim, assim, que eu quero sim, claro. Aí ela vai e comprou mais unidades, né? Lá no Facebook, ela postou lá quem tava vendendo, quem queria comprasse. Mas vai lá e garantiu 1.000, que esse perfume aqui é incrível. Tem uma explosão de tuberosa maravilhosa. Essa tuberosa com baunilha, sabe? Bem doce mesmo, aquela explosão que incendeia, deixa rastro. Esse perfume incrível. Esse perfume que arranca elogios. A gente, uma chicotada na cara, um tiro no, né? De tão bom que é. Incrível. E lá eu falo as notas dele, tá, gente? Eu falo as notas dele no outro vídeo. Ah, ele é incrível, maravilhoso. Tem um outro também aqui, que eu falo dele também em outros vídeos, tá? No comecinho do canal, né? Perfume de inverno, acho que ele tava também. Que é o J.Lo, é o Glow After Dark. Ele é muito gostoso. Ele tem um cheiro assim, bem esfumaçado, sabe? Um frutal bem esfumaçado, bem diferenciado mesmo. Esse perfume aqui tem uma fixação muito boa na minha pele, uma projeção assim, moderada pra mediana. E esse perfume aqui é incrível, gente, sério. Nossa. Ai, muito bom mesmo. Pour Blanca, lembra esse perfume. Pour Blanca tradicional, tá, gente? Não é aqueles outros flanques que você tem vendendo por aí, não. É o tradicional, que lembra esse daqui. Ele é incrível, gente. O Pour Blanca Noite, quer dizer. Não, ele é muito incrível, gente. Magnífico. Então, acho que aqui acabou. Tá. Tem outros aqui, mas eu mostro ao decorrer do tempo. E os que mais rende mesmo é esse daqui. Ah, tem um. Eu falo desse perfume aqui também, que é o Fence, da Jessica Simpson. Ele tem uma explosão assim de caramelo maravilhoso. Esse daqui incendeu o ambiente. Eu fui pra casa da minha tia uma vez, dormi lá. Aí eu cheguei, tava com esse perfume, passei ele cedo, sabe? Cheguei lá, era de noite, incendiou assim, ó. O ambiente, sério, o quarto da minha prima, ó. E só rendeu elogios, tá? Porque tava cheio, assim, tinha gente lá. E amei, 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 amei ter conhecido esse perfume, sério, gente. Esse perfume é incrível, incrível, incrível. Uma explosão. Bom, gente, esse foi mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Não curte, compartilha, se inscreva aí no canal pra você ter sempre novidade. Então pode mandar aqui pra mim também, deixar algumas coisas aí, algumas ideias que vocês tiverem pra eu poder estar trazendo aqui no vídeo. E então é isso, gente. Ontem o vídeo parou, eu tive que regravar esse daqui de novo, né? Mas então é isso, gente. Um beijo e até mais.